três algarismos podem ser escritos usando-se os algarismos 1, 2 e 3 sem repetição em alguma ordem. Ou seja, nós podemos usar os algarismos 1, 2 e 3, mas sem repetição. Quantos números eu posso escrever nessas condições? 3. 6. Por exemplo, como que chega a 6 no resultado? Para a primeira opção, quantos números você tem? 3. 3. Para a segunda? 2. Para a terceira? 1. Que é igual a quanto? 6. 6. Mas também é igual a 3 fatorial. Aí a gente vai ver a definição de que o número de permutações de n objetos é n fatorial. Permutação usa bastante com anagrama, mas é o que a gente fez aqui. A gente pegou 3 algarismos em uma ordem, por exemplo, 1, 2 e 3, e permutamos eles para descobrir o total de possíveis. Certo? Mudamos todas as ordens possíveis com esses três números para ver quantos que era possível. E é 6. Quais são eles? 1, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 1 e 3, 1, 2. Certo? Esse daqui é fácil, se você não lembrar como fazer isso, é só ir mudando e ir fazendo. Só que você pode chegar em números de 6 algarismos, quando é 6 dígitos, ou com repetição, depois a gente vai ver. Então assim, aí começa a tornar mais difícil. Então é bom sempre lembrar dessa ideia. Problema 17. Quem pode ler? Pode ler, por exemplo. Quantas maneiras podemos arrumar 4 bolas de cor vermelha, preta, azul e verde? Agora, nesse problema, nós temos 4 bolas das cores vermelha, uma é vermelha, uma é preta. Uma é azul e uma é verde. Aí ele quer que nós montemos uma fileira com elas. Quantas nós temos de opção para a primeira cara? Para a primeira posição. E para a segunda? Para a terceira? Para a quarta? Isso daqui é 4 fatorial. Que é igual a 24. Que é 4 vezes 3, 12. Vezes 2, 24. Vezes 1, 24. Ou seja, existem 24 maneiras. Calcule o número de anagramas que podem ser formados com as palavras OPM. 6. 2, 1, que dá 6. E com a palavra OBMED. 20. Ou seja, 5, mais 4, mais 3, mais 2, mais 1, que dá 120. Certo. Agora, quantos anagramas podem ser formados com a palavra bala? Quantos anagramas podem ser formados? Certo, é mais ou menos por esse caminho. O que acontece? Quantas
sonho, quantos letras eu tenho para a primeira casa? Quatro. Para a segunda? Para a terceira? 24. Para a última? 28. Mas o que acontece? Se nós observarmos aqui, o que nós temos? A palavra. A palavra barra. Eu poderia ter ela. Quando eu só multiplico isso daqui, eu vou obter 24. Mas o que acontece? Eu tenho duas letras As. E no anagrama, tanto faz eu, como ele não especifica nada, tanto faz eu escrever assim ou assim. É a mesma coisa. Certo? É B-A-L-A. B-A-L-A. Ou seja, eu vou estar contando isso aqui duas vezes. Então, como a letra A se repete duas vezes, eu vou dividir por 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Ou seja, divide por 2, divide por 2, dá 12. Ou seja, 12 anagramas. Se fossem 3 letras A, dividia por 3 fatorial. Por 3 fatorial. Se você tivesse, por exemplo, com a palavra... Todo mundo fez essa parte aqui? Se tivesse com a palavra matemática, só que desconsidera uma senha, só considera as letras. O quê? Não, isso daí você vai levar em conta, mas você desconsidera o acento. Matemática. Você considera que esse A é igual aos outros, certo? Quanto que ia dar? Por exemplo, nós teríamos 10 fatorial sobre quais letras se repetem? O L que se repete quantas vezes? Duas. Eu divido por 2 fatorial. O A, quantas vezes? 3. Então 3 fatorial. O T, então 2 fatorial. Ou seja, eu tenho 10 vezes 9 vezes 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 fatorial sobre 2, 2 vezes 1 vezes 3 fatorial vezes 2 vezes 1. O 3 fatorial eu cancelo com 3 fatorial. O 2 eu 2 por 2, 1 aqui por 2 dá 2. Aí eu cancelo aqui. Ou seja, dá 150.200 anagramas com a palavra matemática. Certo?